Okay, we go. Hey, sir, sorry for the delay. So you going to a hotel in Pala? Yeah, another place. It's lucky for you, Pala has only one hotel still working. Bom, pessoal, aqui é o Ana Costa, estamos aqui para mais um vídeo de uma nova série Far Cry 2. E, meus amigos, o nível de gráficos subiu. Fogo. Eu já vi que isto é um país em guerra, pelos vistos, mas deixa o likezinho se estão ansiosos pela nova série. Eu também estou. Vamos lá, então. Far Cry 2. Estamos aí. Ok. Ok. Oh, louco. Fogo. O gajo todo tolo. Ok. Isto é onde? Ah, eu peguei num gajo. A minha personagem, há várias personagens que se pode escolher. Eu peguei naquela que nasceu no Brasil, não é? Porque... pode ser que ele fale português, sei lá. Vamos ver. Pelo menos tem legendas. Not bad. Não é? Uou. Isto é na África, não é? Pelos bichos parece ser na África. Portanto, vamos ver. Fogo. Olha, meteu-se o búfalo lá à frente. É, deixa o homem sair. Olha, pelo meio da água. Isso anda? Anda. Máquina. Fogo. Bora lá. É lá, tá a arder. Pois. This is Liberation Radio. Olha. Speaking the truth for the truth seekers. And the truth is that your country needs you. Beware the evil APR scourge. A plague has gripped our people. Chill. É, porque senão. Maybe his music choices, who knows? Boas. Percebo tudo, mano. Oi. Where are you headed? My passenger, driving him to the hotel in town. You come from the airport? Okay. Yes, sir, the airport. Gentlemen, you are posted here all day. On my way back, I grab some cold beer. You drink beer? Yep, beer. We drink beer. Hurry up then. Move along. Ok. Yes, sir. Thank you, sir. See you soon, sir. Oi. Então porquê que eu viajei para aí? Já são perguntas que eu quero ver se respondem ao longo da série. Porquê que eu estou aqui? É a primeira. Isto está em guerra. Porquê que eu estou aqui? E o que é que aconteceu para isto virar assim? Portanto... porquê que eu estou aqui, basicamente? Essa é a pergunta que eu quero fazer. E a ver se respondem. Porquê que eu estou aqui, não? Vamos ver. Bom, vamos seguir viagem. Eu espero que o episódio de hoje não seja só a viagem, é? Com licença. Então. Oi, o que é que se passa aí? Ah, ok, ele bloqueou a estrada para passarem os caminhões da tropa, né? Tá? Ah, pronto. E tu vais para a direita, né? Convém ir para o lado contrário dos homens, que eu não quero já porrada. Tenham calma. Temos tempo para andar à porrada. Olha, o que é que se passa aqui? Mais fogo? Carro a arder. É. Eixe. Poucas, mano. Eu não sei, Zé. Isto está-me a assustar um bocadinho. Olá.
Pois. Óbvio. Fools and cab drivers. E aí, o que é que se passa? Estás bem, Zé? Estás bem, Zé? Estás assim meio marado? Passa alguma coisa? E aí? O que é que se passa? Alô? Olha. O que é que se passa? Ok. Estás bem, Zé? Tu não estás muito bem, não. O que é que este gajo está a fazer? Ele está-me a revistar as malas todas? Alô? Está tudo bem? Foi alguma coisa que me deram de comer. O target's presence in the state continues to be destabilizing influence. He's largely responsible for the recent influx of weapons into the country and clear violation of the joint signatory framework. His reputation as a dangerous arms dealer is well deserved. Orders are to terminate. Well, that didn't work out the way they planned. I'm still breathing, and you're the one with malaria. Ay, malaria. You tell them you tried, but that means fuck all, isn't it? You're fired. You know it, so do I. You had your shot, but now it's over. And since men like you only work for money, you're no longer my problem. Ay, eu fui contratado. What your old clients don't seem to understand is that they can't kill me. Do you understand what I'm saying? Nobody kills me. Nobody. I'm the one who decides who lives and who dies. Me. You know, there's a book I read a long time ago. Still think about it every day. Oi. Helps me understand life out here. The book talks about men, but what motivates them? Simple, really. A living being seeks above all else to discharge its strength. Life itself is will to power. Nothing else matters. So long. Aí ele não acertou com a faca. Apanhei malária. Gostava de estar na África, quase certeza. Será? Ei! Que é isto? Eixi! Pega na pistola. Vamos lá, fight! E a faca. Skip the town. Yeah, mas como? WASD para mover. O F, não é? Sim, total go crouch. Aí, já mudaram os controles todos. Ah, isto é o básico, ok. Mas eu não beijei nada, Zé. Eu apanhei outra arma. E não é o shift para correr? É. Ui! É um bocado diferente, realmente. Mata tudo, Zé. Criptou o soro. Volta para dentro. Porra. Aí, eu estou mesmo a soro. Morri. Ei? You do first aid before that gets infected.
Ok. Quando a tua vida estiver debaixo de uma barra, tu vais ficar criticamente coisa. H para estabilizar. Ah, ok. Ei! Fogo. Ok. I'm Conqueror. Ei! I'm an idiot. Who are you working with? You got some of my guys killed at the hotel, you know that? Ah, é? Now you run errands for me. And I got some things for you to do. Get out here, take what you need. There's ammunition, medicine, whatever. Hurry up. Ok. Ok. Save and continue. Save. Ok. Espera. Objective updated. Como é que eu apanho isto? Ok. O que é que temos aqui? Olá. Alô? Qual é o botão? Ah, deve ser isto, não é? Certo. Uma pistola. Ah, isto é para dar save. Ah, já, tem aqui. Ok, está percebido. Pronto, penso que esteja tudo, não é? Tá? To grab syringes from the med kit, press E standing in front of that. Oh, in front of it. Onde, Zé? Sou que estou tudo cego. Isto é para dar save. To grab syringes from the med kit. E onde é que está o med kit? Só falta isso, não é? Os jogos mudam muito. Ah, é aqui. Ok. Tá? H para usar uma Syrette. E a vida fica a 100%. H. Ok. Ok. So first thing, you need to get piece of shit automobile back on the road. You do that, or do you not know us from holding ground? Go outside and get the engine running. Never. Malaria, right? So you screw around, you pass out, maybe die. Too bad. Yeah. Open up. Abre, ó, palhaço. Abre, Zé. Obrigado. Devia estar, Zé. Press ESC para ver o tu. The Lieutenant told me to repair the car parked outside. Pronto. 5 para usar o mapa. Está aqui o mapa. R para mudar a escala. Ui. É este, não é? 5 again. Para fechar. Left shift to sprint. Yeah, isto já sei. Aqui, não é? Pronto, repara lá o carro. Isto aqui já não é de reparar, Zé. Fua. Vou-te já contar. Deu? 5. Diga. Ok, good. Now that you're mobile, you take out some of the garbage. The APR has forward position half kilometer south of here. Ok. If something bad happened to shitheads manning that post, I would be a happy guy. Ok. Objective updated. Temos que ir, então. Safe. To the safe house and terminate the scouts. Pronto. Provavelmente vamos ter que entrar no carro. W para acelerar. Espaço para usar o travão da mão. E E para sair. É 5, não é? Ah, é para sul. Calma. É para aqui, não é? Ah, é aquilo que fica vermelho. Ok. Top. Ah, tem ali um GPS no carro. Nunca critiquei. Uhuhui.
Está muito diferente, Zé, digo já. Muito diferente. Mas pá bem. Só tenho que me habituar aos controles outra vez, não é? Esse é que é o único mal. É que, por exemplo, no Watch Dogs os controles eram os mesmos. Aqui, por exemplo, já diferem um bocado. O que é que me está a disparar? Quem é o camelo? É ali, não é? Ó, camelo. Campeão, aparece, anda lá. Xiu. Aqui alguém, ei. Usa su... Isso. Eu não os vejo, Zé. Eu nem os vejo. O que foi? Tá fecha. Ok. Tá. Ok, estão sendo já. Aqui peguei umas seringas, está fixe e pronto. Não sei se faço mais uma, se ficamos por aqui para o primeiro episódio, acho que já foi dessa gada, não foi? Bom, maldinha, nova série, Far Cry 2, muito diferente. Muito diferente mesmo. Pá, não estava à espera assim de uma coisa tão diferente. Mas bom. Espera, o safe house é ali na tenda, não é? Espero que não tenha nenhum maluco aqui. Vamos só dar o save aqui na casa, não é? Pronto. Ok, eu aqui estou fixe, não é? Safe house can be upgraded by working with your buddies. Pronto. Use your watch. Ok. Para dormir e para passar o tempo, não é? E save and continue. Bom, interessante. Interessantíssimo mesmo. Pá, muito diferente, não estava à espera. Por isso, pá, fiquem bem, espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o likezinho. E pronto, agora estamos seguros aqui. Pega nisto. Granada ou molotov. Mano, tem muito botão. Para o meu gosto já. Mas bom, é isso. Fiquem bem. Até à próxima. Fui.